Olá, doidinhas, tudo bem com vocês? Aqui a gente tá falando lá, e pessoal, hoje tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês no Roblox. E pessoal, hoje tô aqui pra jogar Foodscap 2, então bora pro vídeo aí, vai! Então pessoal, bora lá que aqui já começou a partida. Bora acionar. Ai, eu sou meio noob, né? Mas tá bom. Vamos lá. Nossa, não sei se vocês perceberam, mas tinha um garotinho com uma mão vermelha. A gente não tem um senso de direção. Tá bom, daí. Eu sou meio nubinha no Foodscap, mas tá bom. Ó, aqui eu sempre quase morro aqui. Vai e aê! Ó, vou tentar bugar. Aí, buguei, gente. Eu entrei, agora eu posso perder o ar todo, que eu não vou morrer. Ó, já tá no vermelho e eu não morro. Mas tem que aparecer o verdinho, tá? Pra você ter bugado. Senão você aí não consegue. Então bora pra próxima. Bom, vamos lá. Aqui o mapa é meio difícil. Bom, ali tem uma escada, então eu já vou ficar espertinho aqui, ó. Pra quando a água subir, a gente poder ir nessa escada. Que é bem mais fácil. Ai. Tá. Aí eles precisam acionar lá. Ai, é difícil de passar aqui. E aí, consegui. Bom, vamos lá. Acho que eu tô em primeiro lugar, né? Bom, agora disputem. A Beck, eu vou com calma, não preciso nem ficar em primeiro lugar. Você vai acionar? Vai, então tá. Nossa, ele tá com um braço vermelho e outro azul, garotinho. Bom, vou tentar bugar aqui, ó. Não. Deixa eu ficar em primeira pessoa que eu acho até melhor. Aê, buguei! Uhul, gente! Uhul. Então bora pra próxima. Bom, vamos lá. E agora é difícil demais. Eu sempre sou meio noob aqui. Meio. Imagina meu meio noob, gente. Ai, vai lá, garoto, que eu sou noob. Eu sou noob, não tem gente. Ai, meu Deus, vai lá. Ah, já era, vai logo. Misericórdia de Deus. A gente não vai ganhar, né? Deixa eu cair. Já era, ninguém vai ganhar. Porque ali era pra gente cair e pular em outra coisa se eles tivessem acionado, né? Mas... ai, tela bugou, mas... Quem que tá vivo, misericórdia? Vamos espectar. Ah. Morreu. Então tá. Bora lá. Bom, esse mapa aqui é legal. Eu gosto de acionar aqui na escada. Nossa, todo mundo tá vindo. Não, todo mundo vem lá, mas não aciona aqui. Eu aciono aqui, ó. Aí, vamos lá. Não, todo mundo queria ir lá. Agora que eu saí, não tem ninguém lá. Vai, garota. Nossa. Vai. Corre. Anda ali. Nossa. Vai. Misericórdia de Deus, é muito arriscado isso que eu fiz. Mas eu não vou não. Ah, meu
meu Deus, deixa eu passar. Aê, ufa. Vamos lá, galera, vai. Ui. Não, vai. Ixi, eu não vou tentar bugar não, gente. Tô com medo dessa fase. Aí, se eu tentar... Eu buguei! Aê, gente! Uhul! Então, bora pra próxima. Então, vamos lá. Esse mapa aqui é difícil. Ah, gente, mudou, né? Agora é pra ir pra cá. Bom, antigamente não era. Aí, pra ir pra cá. É pra vir pra cá, hein? Nossa, antigamente não era assim. Era pra ir pra cá. Era mais fácil. Mas agora tá difícil. Quem que foi esse? Ai, meu Deus. Acionei. Bom, vamos lá. Ai. Daí, eu vou acionar. Ai, meu Deus. Nossa, deixa o garotinho, pelo amor de Deus. Ah, morri, meu Deus. Eu não devia ter ido acionar, eu sou ainda nubinha. É, gente. Bom, galera, vamos então, bora lá. Ah, quero acionar aqui, ó. Então vamos acionar aqui. Vai. Ah, esse menino é muito rápido pro meu gostinho, hein? Tô com medo dele ser hacker, né? Nossa. Ai, eu sou muito noob. Mas eu sou muito noob. Meu apelido não era pra ser Lai Doida. Era pra ser Lai Noob. Vai. Ai, meu Deus. Vamos. Vai, fia. Ai, Jesus amado, vai. Vou tentar pegar. Epa, buguei! Vamos lá ver o mapa. Let it go. Galera. Então, vamos para a próxima. Ai, aquele mesmo mapa, fala sério. Eu não vou acionar, porque agora eu aprendi, né? Que acionar é perigoso. Não, eu tô falando nesse mapa, né? Óbvio. Nossa! Ela mais... Vai. O que falta acionar? Ah, tá. Ok. Ai, meu Deus. Vai, fio. Ai, meu Deus. Vai, my God. Ai, eu quero apaixonar. Que coisa boa, né?
Misericórdia de Deus. Misericórdia. Eu não vou conseguir. Nossa, eu acho que só era eu mesmo. Não, morri, gente. Não consegui. Então, vamos lá. Uma última partida. Ih, eu não fui. Não, então bora esperar. Bom, voltamos então, bora lá. Esse mapa aqui é legal. Eu acho ele até um pouquinho curto. Ah, mano. Que raiva desse garotinho que deu agora. Meu Deus do céu, meu Deus. Ai. Vamos lá. Ah, mentira que ninguém faz. Quando eu tô nervosa eu fico assim, gente. Meu Deus, que raiva que tá dando. Meu Jesus amado. Ninguém vai conseguir. Ah, já foram lá. Vai, Nubinha. Ah, vai ser eu mesmo. Nossa, a gente demorou muito, não vai dar. Morri. Não deu, gente. Mas não deu mesmo. Mas pessoal, vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixa o like, seu favorito, compartilhe nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Tchau!